Dai, a partir de agora, seguindo o calendário da Prefeitura e da Secretaria Municipal de Saúde, quem é que pode tomar, então, a terceira dose da vacina contra a Covid-19? Olá, Rude, mais uma vez. Olha, diante desta baixa procura, agora a Secretaria de Saúde abriu para pessoas acima de 40 anos, ou seja, quem tem 40 anos de idade ou mais já pode procurar a central de imunização ou uma unidade de saúde para receber a terceira dose, né? A dose de reforço, tá? Tem uma exclusividade, tá? Como nós vimos na matéria da Tati um pouco antes, para quem tomou a dose Janssen, tem que aguardar o anúncio de disponibilidade da dose aqui em Três Lagoas. Então, para quem tomou a dose Janssen, ainda não está valendo, tá? A pessoa vai ter que tomar aí uma segunda dose para depois receber a terceira. Então, isso vale para pessoas que já foram imunizadas com as vacinas da Coronavac, AstraZeneca e Pfizer, tá? É possível procurar as unidades de saúde das 8 às 4h30 da tarde, aquelas unidades de saúde que estão fazendo atendimento, né, saúde na hora, que é um horário mais estendido, das 8 às 18 horas, é o horário de vacinação. Isso para as unidades de saúde do Vila Nova, do Vila Aro, também, também dos bairros, depois eu retomo, Rude, porque fugiu aqui as unidades de saúde que estão fazendo este atendimento, tá? E a central de imunização das 14 às 6 horas, ou seja, das 2 da tarde às 6 horas da noite. Amanhã, inclusive, no sábado, vai abrir. Deixa eu retomar aqui as unidades de saúde que fazem esse horário estendido, que são as unidades que pertencem ao programa Saúde na Hora. Bairro Vila Nova, como este bairro que eu estou aqui, Vila Piloto, Interlago, Jardim Maristela, Vila Aro, Santo André, Paranapungá, Atenas, Santa Rita e Santo André. Tá? Então essas unidades elas fazem o atendimento das 8 da manhã até as 6 horas da tarde para a vacinação de quem recebeu as doses imunizantes da Coronavac, Pfizer e AstraZeneca, e agora precisa receber a dose de reforço AstraZeneca. Hoje mais cedo, Rude, eu encontrei com um morador ali próximo ao UFMS que estava reclamando que ele já foi imunizado com duas doses da Coronavac, chegou em um posto de saúde e precisava receber a dose de reforço. Ele foi informado que ele receberia uma dose imunizante de uma fabricante diferente e ele não quis. Tá? Eu expliquei para ele que, de acordo com as informações dos especialistas que nós temos aqui, o imunizante diferente das duas doses que a pessoa recebeu, ou seja, se você recebeu o Coronavac, vai receber a dose de reforço de uma outra marca, AstraZeneca ou Pfizer, não tem problema, tá? Inclusive, isso ajuda a proteger o sistema imunológico muito mais contra a doença, contra a Covid-19, principalmente porque agora nós temos a variante Delta já circulando aqui no município de Três Lagoas. Né? Semana passada nós trouxemos o médico, o doutor Vinícius, falando a respeito disso. Então, somente a vacinação é capaz de ajudar a reforçar essa proteção contra a doença e contra a variante Delta, que é ainda mais grave, é ainda mais forte. Tá? Então, pessoas acima de 40 anos já podem procurarei a central de imunização, as unidades de saúde para receber a dose de reforço, tá? Mas não basta ter 40 anos, tem que ter recebido o imunizante há mais de 4 meses. Quem recebeu no período mais curto, tá? Não pode receber ainda essa dose reforço, a terceira dose, porque ainda não é seguro. Lembrando que a vacinação da primeira e segunda dose continua normalmente nos postos de saúde e na central de imunização para toda a população acima de 12 anos de idade. Eu volto com você aí no estúdio, Rude.